Jornal da Univates, Apoio Cultural, Star Service, equipes especializadas, serviços eficientes e Unimed Vales do Taquari e Rio Pardo. Hoje no Jornal da Univates. Feira do Livro de Lajeado foi lançada hoje pela manhã. Depois do parcelamento dos salários, repasse de verbas preocupa agentes da polícia. Prefeitura de Lajeado contrata empresa de consultoria e assessoria técnica para modernizar a gestão. E ainda, circuito dos vales com inscrições abertas. Essas e mais notícias a partir de agora. O Jornal da Univates está no ar. Boa noite. Boa noite. As obras de recapeamento na Avenida Senador Alberto Pasqualini, no bairro São Cristóvão, em Lajeado, geram interrupções no trânsito. A colocação de novas camadas asfálticas começou no sábado com a retirada do canteiro central. Estão sendo colocadas duas camadas de asfalto de 3 centímetros e 4 centímetros, respectivamente, no trecho entre o trevo de acesso à Univates e a rua Arthur Bernardes, totalizando pouco mais de meio quilômetro de extensão. A obra faz parte de outras 16 a serem executadas através de financiamento da segunda etapa do Programa de Aceleração do Crescimento, PAC 2. Hoje de manhã foi lançada a 10ª edição da Feira do Livro de Lajeado. A cerimônia foi no salão do CTG Tropilha Farrapa. Esse ano a expectativa é que mais de 10 mil pessoas busquem estar próximas da leitura. Tradição e cultura nos caminhos da leitura. Com esse tema foi lançado mais uma edição da Feira do Livro de Lajeado. Se deve, em função de nós estarmos comemorando durante 2015 e 2016, o Bienio Simoniano, uma homenagem da Secretaria Estadual de Cultura ao nosso grande escritor Simões Lopes Neto, que trabalha, que retrata, né, nas suas obras as lendas do folclore gaúcho, a tradição gaúcha. Então, durante 2015 e 2016, nós vamos estar comemorando 100 anos de morte do escritor e 150 anos do seu nascimento. Então, o SESC, através das feiras de livros, diversas ações, junto com as demais entidades parceiras, vão estar promovendo esse tipo de atividade. A feira vai dos dias 20 a 24 de outubro no Parque Histórico. 5 dias dedicados à cultura e ao encanto da literatura, com um toque de regionalidade e tradição. Olha, a Feira do Livro, primeiro, a manutenção dela em si já é importante, porque nós temos vários municípios de outras regiões que cancelaram a Feira do Livro em relação à preocupação financeira atual dos municípios. Segundo, e o mais importante, dizermos que a Feira do Livro significa a manutenção da tradição da leitura, a leitura que nos faz viajar, que nos faz imaginar, que nos faz ficarmos mais criativos e que, no caso da temática desta feira, significa a manutenção da tradição, do tradicionalismo. Na última edição, cerca de 10 mil pessoas visitaram a feira. Esse ano, a expectativa é superar esses números. Hora do Conto, espetáculos teatrais e shows musicais são algumas das atrações dessa edição. Nós vamos ter, então, já a partir da terça-feira pela manhã, até na sexta-feira, um foco muito voltado para o público escolar. Encontro com escritores, palestras, sessões de cinema, horas do conto, exposições de trabalho dos alunos das escolas, né? Lançamento de livros que vão estar ocorrendo. E aí, importante que as escolas, a partir de agora, com a programação, já podem ir se preparando e se agendando para participarem dessas atividades. Além de exposição, espaço para comércio e troca de livros. 6 livrarias vão estar na feira. A Biblioteca da Univates participa com o programa Troca-Troca de Livros. Os números, eles vêm num crescente, né? Desde a primeira edição. Ano passado, nós tivemos mais de 10 mil visitantes, participantes, o que gerou mais de 36 mil atendimentos, né? Esse público participou de palestras, encontros, shows, teatro. Então a expectativa realmente é superar esse número esse ano. A gente puxou um pouquinho da programação já iniciando na terça de manhã, justamente para a gente poder proporcionar mais atividades para o público escolar. Nos aproximemos dos livros porque eles realmente fazem a gente pensar, nos ensinam a escrever ou continuarmos escrevendo bem e fundamentalmente nos mantém próximos da cultura e, volto a dizer, nesse caso, da cultura gaúcha, da tradição gaúcha. Na terça-feira, as atividades começam às 10 da manhã e seguem até às 9 da noite. De quarta a sexta-feira, das 8h30 até às 9 da noite. E no sábado começa às 10 da manhã e segue até às 10 da noite.
para proporcionar aos estudantes de doutorado uma aproximação do mundo profissional e socioeconômico, o programa Les Doctoriales Rio Grande do Sul 2015 recebe inscrições até a próxima segunda-feira. Durante uma imersão de 5 dias, entre 8 e 13 de novembro, os selecionados participam de atividades em parceria com empresas locais. Essa edição do evento será realizada na Vila Michelon, no Vale dos Vinhedos, em Bento Gonçalves. A expectativa é receber 105 doutorandos, sendo 100 de universidades gaúchas e 5 da Universidade Francesa UNAM, de todas as áreas do conhecimento. Inscrições devem ser feitas pelo site lesdoctoriales.rs.gov.br/inscrição. Sábado, a partir das 14h, tem prova do concurso para conselheiro tutelar no Salão de Eventos da Prefeitura de Lajeado. Os candidatos devem chegar com meia hora de antecedência. E a seguir, depois do parcelamento dos salários... Repasse de verbas preocupa agentes da polícia. Nós já voltamos. A desvalorização do yuan, a moeda chinesa, causou impacto no cenário internacional. No comentário de hoje, o professor Eluni Salvi compara o cenário da economia chinesa, que tem um crescimento estimado em 7% para esse ano, com a economia brasileira, que deve recuar quase 2%. Boa noite, professor. O assunto da semana tem sido a desvalorização da moeda chinesa, o yuan, que chegou mais ou menos a uns 4% nos últimos 3-4 dias. E causou uma certa turbulência no mercado internacional, preocupação nos mercados, queda de algumas bolsas de valores e criou realmente um cenário de desconfiança. E algumas pessoas chegaram a dizer, olha, a China está indo muito mal, a China está numa rota de dificuldade. E eu questiono que dificuldade é essa, que a China desse ano deve crescer em torno de 7%, enquanto o Brasil deve decrescer em torno de 1,5% a 2%. Então, se eles estiverem em dificuldades com um crescimento de 7%, imagina nós com esse decréscimo. Aí estaríamos realmente numa dificuldade terrível. É uma dificuldade, de certa maneira, que eles têm em relação ao passado, que estavam crescendo em torno de 10% a 11%. Mas estão muito confortáveis. Né? A China deve crescer em torno desse ano de 7%, o que é um crescimento dos maiores do mundo. Só a Índia deve crescer em torno de 8%, que é um pouco mais. Então, essa desvalorização que aconteceu no yuan, ela causou esse transtorno todo e, ao mesmo tempo, a gente olha para o Brasil e que nos últimos 360 dias, no último ano, basicamente teve uma desvalorização do real em torno de 35%. Então, por que nós não causamos o mesmo tipo de furor no mercado internacional? Por que nós não causamos o mesmo impacto com uma desvalorização de 35%? Enquanto a China, com apenas 4%, causou todo esse transtorno. É que o Brasil exporta, no ano passado, exportou em torno de 220 bilhões de dólares. Enquanto a China, 2,35 trilhões de dólares. Ou seja, mais de 10 vezes o valor que o Brasil exporta. É por isso que a desvalorização da moeda da China, que faz com que seus produtos se tornem mais baratos no mercado internacional, causam tanto impacto, porque eles são um dos maiores exportadores mundiais. Então, todos os mercados vão acabar pagando mais caro pelo produto chinês. Porque o yuan sendo mais barato, eles vão exportar mais e provavelmente vai custar mais para todos os países, porque vão ter que exportar mais para poder compensar as importações que estão fazendo. É o caso do Brasil. Se bem que o Brasil não deve sentir muito esse impacto, porque se nós desvalorizamos 35% e ele é só 4%, então a diferença ainda é favorável para nós e nós não sofreremos tanto impacto. Embora, claro, as nossas importações de produtos chineses devem aumentar e se tornar um pouquinho mais difícil do que há dias atrás as nossas exportações. Então, essa desvalorização acomoda um pouco. A China tinha que fazer isso, tentou fazer um desenvolvimento do mercado interno desde 2008, na grande crise. A China não conseguiu alcançar êxito nisso, porque os chineses têm como hábito poupar e não gastar tanto quanto nós. E aí o mercado interno não reagiu e eles estão buscando a via internacional para fazer essa desvalorização e tentar vender mais para o exterior.
E ao vender mais também eles devem tentar importar um pouco menos. E aí então é que os nossos países vão sofrer um pouco, os mercados vão sofrer um pouco, os exportadores de matérias-primas podem sofrer um pouco esse impacto. Mas no tempo as coisas se equilibram e o mercado segue em frente. Na semana que vem a gente volta com outro tema de economia ou de tecnologia. Obrigada, professor. O Liquida Lajeado edição extra de inverno começou hoje. A promoção vai até sábado em 140 empresas, entre as quais estabelecimentos de móveis, eletrodomésticos, confecções, calçados, joalherias, óticas e materiais de construção. Os consumidores já podem ver desde ontem as lojas identificadas com o material de divulgação da campanha promovida pela CDL Lajeado. Com o enfoque preços de cair o queixo, são oferecidos descontos de até 70% em algumas mercadorias. Depois de não pagar a parcela da dívida com a União, o governo do estado teve contas bloqueadas momentaneamente. Com isso, setores gerenciados pelo Palácio Piratini podem ter o repasse de verbas afetado. Segundo informações divulgadas pela imprensa local, o Serviço de Segurança Pública pode ser afetado com o bloqueio das contas pela União. A Polícia Civil depende do repasse de verbas do governo para funcionar. O delegado regional não quis divulgar o valor, mas afirma que é indispensável. Essa verba serve para pagamento de combustível, reparo de viaturas, reparos nos prédios e diárias. Até agora tem sido normal o abastecimento, o repasse de verbas de combustível. Se houver dificuldade, será a partir do dia 25 desse mês. 76 agentes em 16 cidades pertencem à 19ª Delegacia Regional de Polícia, profissionais que podem ter o serviço afetado. O que acontece se não for repassado esse valor para a Delegacia Regional? Bom, aí as viaturas vão circular com o combustível que elas tiverem abastecida. E isso aí, se não receber a verba de combustível, essa é que mais comprometeria o andamento dos procedimentos de polícia judiciária, ficaria impedido de fazer intimações, locais de crimes, deslocamento com presos, e aí sim isso poderia inviabilizar o funcionamento normal dos órgãos policiais aqui do Vale Taquari. Por enquanto, as viaturas estão à disposição dos agentes. Sem elas, o trabalho da polícia é complicado. Nós não temos como intimar as testemunhas, os indiciados, né, e as vítimas. Alguma parte é feita pelo correio e as outras através de intimação, através do uso de viaturas. Uma massa de ar seco e quente ainda define as condições do tempo na região. Por isso, o dia foi de sol com algumas nuvens. Amanhã as condições do tempo pouco mudam. E no final de semana, o sol ainda deve aparecer e ocorrem algumas pancadas de chuva passageiras na região. Veja agora as temperaturas para amanhã. E a seguir, Prefeitura de Lajeado contrata uma empresa de consultoria em gestão. Nós já voltamos. Considerado o melhor tributo do mundo a Elvis Presley, o show The King's Back volta ao Brasil. No quarto tour, por aqui, Lajeado está entre as cidades escolhidas. O Teatro do Centro Cultural da Univates recebe no dia 4 de outubro, às 8 da noite, os sucessos do Rei do Rock. Os ingressos podem ser adquiridos na bilheteria do Teatro da Univates ou pelo site ingressorapido.com.br. É oferecida meia entrada para estudantes que apresentarem carteirinha estudantil, idosos, doadores regulares de sangue e cadeirantes. Outro evento que acontece na Univates é a Jornada do Empreendedor. O Parque Científico e Tecnológico da instituição, Tecnovates, vai ser palco de palestras, rodada de negócios e apresentações de cases bem-sucedidos. Com o tema Misture Tudo e Crie a Sua Receita de Sucesso, a primeira Jornada do Empreendedor ocorre de 17 a 19 desse mês. Inscrições podem ser feitas pelo site jornadadoempreendedor.org. O custo da participação é 1 quilo de alimento não perecível, que deve ser entregue no dia do evento. A Prefeitura de Lajeado contratou uma empresa de consultoria e assessoria técnica para modernizar a gestão. A ideia é identificar gastos desnecessários e a maneira mais eficaz de gerar receita. Em sessão da Câmara, um vereador declarou que a empresa de Belo Horizonte teria sido contratada sem licitação. Para sanar dúvidas e explicar o processo, o município convocou uma coletiva de imprensa.
Desde março, a empresa R. Santana Consultoria e Capacitação Limitada realiza estudo na Prefeitura de Lajeado para descobrir como diminuir despesas e aumentar a receita. Há um potencial muito grande de melhorar a performance e também na melhoria de performance trazer inclusive economia nos procedimentos, que muitas vezes aqui em Lajeado gasta-se muito mais do que se tem para receber. Nós temos a necessidade de modernizar a gestão, né, da Prefeitura Municipal de Lajeado. Esse é um diagnóstico feito já desde que nós assumimos o governo municipal de Lajeado. E nós, ao longo desse tempo, estamos discutindo as maneiras de fazer isso. O Código Tributário deve ser reformulado, até porque ele data de 1973. O nosso Código Tributário é muito defasado e a consultoria, como dito aqui, ela não vem única e exclusivamente para fazer isso. Ela é um guarda-chuva onde tem diversas ações que também vão resultar numa atualização no Código Tributário. A empresa também já descobriu que o custo do procedimento de cobranças judiciais é de R$200 mil por mês. Segundo Santana, existem vias alternativas para recuperar crédito e melhorar a arrecadação. Que a cidade também possa verter isso, reverter isso de uma maneira mais transparente, pública e fluida para a própria sociedade, que ela quer o quê? Quer pagar, tem que pagar tributo, que tenha, mas que isso seja feito de uma forma simplificada, do ponto de vista do cidadão, e que também esses recursos que vão para os cofres públicos retornem para o cidadão na forma de bem, serviço e utilidade pública. Mesmo que a empresa já tenha 5 meses de trabalho em Lajeado, Santana ainda não pode estimar quanto de economia as mudanças propostas devem representar. Mas o fato é que já constatamos assim, que alguns custos aqui, custos de cobrança, são muito elevados. Então, a depender do movimento que vai se fazer daqui para frente, porque vários estudos técnicos já foram feitos. Então, agora, ainda no dia de hoje, nós temos uma reunião com a Câmara de Vereadores, porque muitas das coisas precisam passar pela Câmara, né? Porque depende da representação do povo para saber qual a medida a tomar. Então, a partir das medidas tomadas, talvez seja possível dizer assim, esse é o caminho que Lajeado quis tomar ou aquele outro. E o grande ponto é sair da inércia e fazer alguma coisa. Só constatar situações, vamos dizer assim, em desconformidade já é uma grande vitória. Para esse tipo de contrato, não é preciso licitação, por se tratar de uma empresa única no ramo. A legislação tem isso muito claro e são casos muito excepcionais e é o caso dessa consultoria. Então, nós só fizemos esta contratação porque a lei assim o permite. Esta empresa, esta consultoria, presta serviço, inclusive, para tribunais de justiça, tribunais de conta, órgãos de fiscalização, exatamente pela singularidade do serviço que presta. A prefeitura vai investir 10 parcelas de R$25 mil. O contrato pode ser renovado. E a seguir, Circuito dos Vales. A competição de skate está com inscrições abertas. O DCE da Univates promove daqui a pouco, às 15 para as 9 da noite, mais uma edição da tradicional Festa dos Bichos. A atividade vai ser no anfiteatro do Prédio 9 para calouros e veteranos da instituição. Em clima de descontração e integração, a festa busca recepcionar e acolher os novos estudantes da Univates. Vai ser oferecido o tradicional salsipão, de graça, em refrigerante, água e cerveja a preços promocionais. Os estudantes têm aula normal até o horário da festa. Daqui a pouco, a LAF enfrenta o Bento Futsal fora de casa. A partida começa às 8 da noite e é válida pela Série Ouro de Futsal. Na competição, a equipe de Lajeado ocupa a terceira colocação com 37 pontos, apenas 3 pontos atrás da líder, a CBF. Domingo acontece a segunda edição do Circuito dos Vales de Skate. A primeira etapa de 2015 vai ser na cidade de Estrela e deve reunir skatistas dos vales do Taquari e Rio Pardo. Em 2014, cerca de 90 skatistas participaram da etapa de Estrela. A expectativa é superar o número de inscritos este ano. A gente tem inscrições online rolando até sexta-feira, né? Mas quem não puder fazer online pode chegar no dia a partir das 9 horas até as 11 horas. A gente vai estar ainda fazendo algumas inscrições e distribuindo as pulseiras. Então, são categorias divididas por idade, né? Esse ano a gente está com uma categoria nova, que é a categoria Mirim. Devido à demanda do ano passado, a gente teve que abrir aí essa categoria para menores de 13 anos.
e a categoria iniciante e a categoria amador, né, que já fazem parte do circuito desde o ano passado. A competição reúne apenas atletas amadores, mas serve de incentivo para o surgimento de novos talentos. Uma grande vitrine, né, e alguns atletas amadores do ano passado, esse ano se tornaram profissionais, né, e já estão com patrocínio, já estão correndo, e alguns amadores já têm patrocínio também. É uma boa vitrine para o skatista que quer buscar a carreira, né, e se tornar profissional. Além de Estrela, mais três cidades vão sediar etapas do circuito. Venâncio Aires no dia 13 de setembro, Santa Cruz do Sul no dia 11 de outubro e Lajeado dia 8 de novembro. Todas as etapas levam premiação com produtos, né, material de skate, esse lance que as marcas proporcionam, né. E o circuito, ele carrega então, todo o circuito, o ganhador do circuito leva R$1.500 na categoria amador e R$1.000 na categoria iniciante, né, uma bolada em dinheiro. No domingo, a competição acontece na pista pública de Estrela a partir das 10 horas da manhã. As inscrições podem ser feitas pelo site eventic.com.br/CDV2015. E essa edição do Jornal da Univates fica por aqui. A gente se encontra novamente amanhã à noite, a partir das 18h30. Obrigada pela companhia e até amanhã. Jornal da Univates. Apoio cultural, Star Service, equipes especializadas, serviços eficientes e Unimed Vales do Taquari e Rio Pardo.